90, com alguns objetivos principais. Além da preservação dos valores culturais da nossa terra, ocupar os tempos livres dos nossos jovens e dar-lhes formação, nomeadamente nas danças, cantigas e na música, de forma a assegurar uma maior longevidade saudável ao rancho adulto. Este, fundado em 1960, completou em janeiro deste ano 27 anos de atividade contínua. A juventude que vem fazendo parte desta escola, cerca de 40, situa-se no que diz respeito à idade entre os 3, os 16 e 17 anos. A Escola de Folclore Infantil tem feito inúmeras atuações em vários pontos do país, participando em festas, festivais e cortejos etnográficos, tendo sido sempre acolhida com muito carinho e com muitos aplausos. A tocata desta escola é composta por concertinas, cavaquinhos, violas, rec-rec, bombo e ferrinhos. O seu repertório dançando destacamos viras, canas verdes, rusgas, entre outros, e algumas brincadeiras. Convosco, a Escola Infantil de Folclore da Correia, Ponte de Lima. Thank you.
jeito de brincadeira, dando ar da sua graça, os mais novos iam dançando enquanto os seus pais se dedicavam aos trabalhos. Vamos então ver o lencinho. Thank you.
Folclore da Covilhã,